E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu vim trazer oferta de cama casal para vocês. Cama Climatex casal por apenas R$899 e se você quiser também tem a Queen por R$1.199. Vem reservar a sua, né, Felipe? É isso mesmo, Alencar! E o melhor, a casal 12 de R$79,90 ou a Queen 12 de R$109,90. Garantindo sua cama, ainda leva um travesseiro por R$19,90, viu pessoal? Vamos por mim, gente! Essa cama boa!